Okay, I like it, want it, need it. I gotta have it, call me greedy. Just like magic, they don't believe it, no excuses. Ain't making no truces, ain't taking no losses, neither. All facts, no falses, keep them. Two chains, one cross, no demons. Hey, yeah, I got ways, what you say, I got pain, yeah. On my own, doing my thing, yeah. Oh my God, what you doing, why is you lame, hey. Bring the pain, hey, yeah. Black hair looking all stitchy, waist man make me itchy, glitchy, going too silly, really, 9 shots in 250, and these cost 250, man shake, yeah, we get jiggy, that little babe made vegan, chili, on a wild run, how we get Ricky, you get me, all in the city, yeah, yeah, whole lot of winning, yeah, yeah, they tryna stop it, yeah, yeah, ain't it a pity, yeah, yeah, and we outside, trucks not foreigns, how you gon' get me, yeah, yeah, how you gon' get me, yeah, yeah, how you gon' get me, okay, I like it, want it, need it. I gotta have it, call me greedy. Just like magic, they don't believe it, no excuses. Ain't making no truces, ain't taking no losses, neither. All facts, no falses, keep them. Two chains, one cross, no demons. Wagner da Silva Vitorino deu aquela compartilhada. On my own, doing my thing, yeah. Oh my God, what you doing, why are you lame? Bring the pain, ay, stay in my lane, yeah, yeah. Candy paint, yeah. Yara Santos deu aquela compartilhada. She got a problem with me, I told her I just got a chain. Yeah, yeah. She tryna drive to Atlanta, I told her she drive me insane. She got a problem with me, I told her I just got a watch. I got a lot going on, I don't think I'm ever gonna stop. No, no. You gotta catch me in traffic, I'm mashing my way to the top. Let my head down on them, blow out the top. Yeah, yeah. Okay, I like it, want it, need it. I gotta have it, call me greedy. Just like magic, they don't believe it, no excuses. Ain't making no truces, ain't taking no losses, neither. All facts, no falses, keep me. Two chains, one cross, no beams. Lucas Santos deu aquela compartilhada. Lucas Santos deixou joinha. Salve, galera. Obrigado, Wagner. Obrigado, Lucas. Boa tarde, Custódio. Espera que eu tô um pouquinho torta aqui. Deixa eu arrumar. Custódio aí. Martins deixou o joinha. Um pouquinho pra baixo. Obrigado, Custódio. Boa tarde. Como é que vocês estão? Tudo bem? Salve, salve, Wagner. Obrigado por curtir, por compartilhar. Tudo bom? Sou novo aqui, é novinho. Novíssimo, Lucas, seja bem-vindo. Aí tá certinho, quem mandar a estrelinha já vai parar aqui. Muito maravilhoso. E simbora, né? Vamos que vamos. Custódio Martins deu aquela compartilhada. Valeu, Custódio, nosso caminhão vão estar pronto aqui já. Só esperando. Marcos se assinou a Camille e a Camille deixou. Obrigado, Marcos. Aí, deixa eu ligar aqui as exclamações. Valeu, Michael Gameplay. Isso que eu entendi. Isso mesmo, Michael Gameplay. Muito obrigado. Sim, bolinha. Mauri Pereira deixou o joinha. Obrigado, Mauri. Não sei nem por onde eu saio nessa empresa aqui, pra falar a verdade pra vocês. Marcos e a Sunobu, a Camine e a Camine deu aquela compartilhada. Obrigado, Marcos. Aqui tem que ir na primeira pessoa. Obrigada, Demir Luiz. Mas tô bem, você tô melhor, Lucas. Hoje eu tô melhorzinha. As ruas são muito estreitas aqui nesse mapa e tem hora que a gente tem que jogar na primeira pessoa e mesmo assim acontece isso daqui, ó. Mesmo assim acontece. Aí, conseguimos, saímos. Boa tarde, princesa Milena. Boa tarde, Demir. Boa tarde, Marcos. Tudo bem com vocês? Eu tô melhor, Marcos, e você? Estou melhor. Eu diria assim, nossa, como eu tô bem. Estou bem melhor do que eu tava ontem e o início da semana.
A gente tá saindo aqui de São Paulo e indo pra Campinas, tá? Estamos levando bananas. Muitas bananas. 27 toneladas de banana. Obrigado pelo Notify, Marcos. Parabéns, valeu, Ademir, pelas palavras coloridas. Só vem deixar o like pra jovem senhora tá na faculdade. Ah, beleza, Lucas. Bom dia de aula pra você. Valeu por deixar o likezão aí. André Galtério deixou o joinha. Salve, André. Tô bem também, aqui, maravilha. Dudu deixou o joinha. Obrigado, Dudu. Ô, Miguel, tô melhorzinho hoje, sim, viu? Agradeço a preocupação. E obrigado por perguntar. Você tá bem? André Galtério deu aquela compartilhada. Valeu, André. Obrigado pelas palavras coloridas aí, o Ademir, o Marcos. É 8 horas da manhã, tô pensando que vai anoitecer. Sempre ótimo, ó, que bom. Boa tarde, lindão. Você tá bem? Tá ótimo, Miguel. Fico feliz de saber, viu? Boa tarde, André. Tudo bom? Lindão Ferreira deixou o joinha. Obrigado, lindão. És o maior. Saudades de ver você feliz nas lives. Tá difícil. Tá cansativo. Mas só de não tá com muita dor no estômago hoje, já fico mais tranquilo. Que a dor do estômago, nossa, deixa a gente meio doido. Tudo fica ruim. Falou hoje de 224 dias do Marcos, né? GGzão. Seguindo a gente já há um belo tempo. Obrigado pelo você, é incrível. Eu gosto da animação dele, ó. Faz a estrelinha de Jesus. Guria, a coisa tá feia aqui. Daqui a pouco o teto da casa vai cair de tanto espirrar. Nossa, renite é triste, né? Eu não tenho, mas conheço o pessoal que tem. E eles sofrem. Ó, frango assado. Eu acho que eu já passei nesse frango assado aqui, hein? Tem a ligeira impressão que eu já passei. Siga a qualificação de peso passando por portões da direita. Tem que pesar o caminhão. Não pare, tá em que trecho do mapa? Tô indo de São Paulo pra Campinas, André. Meu Deus, fui devagar isso. Tá marcando 10 km por hora, mas aqui tá marcando que só pode 5. toneladas, você pode prosseguir. Caminhãozinho é pesado, hein? É 27 só de carga, o resto é tudo dele.
Meu Deus, caminhão, vamos logo? Não é pra hoje, não? Acelera aí, parceiro. Marcos tá aproveitando a exclamação piada, exclamação cantada. Quem quiser usar, tá? Pode usar. Marcos Alan Santos deixou o joinha. Diz que o texto de Goiás é bom de Goiás, mas não tem a DLC de lá, entendi. Obrigado pelo joinha. Eu não entendi quem foi, mas valeu. Eu vi o pessoal falando a mesma coisa de Goiás mesmo. Foi o Marcos Alan. Obrigado, Marcos Alan. Jesusão, bora lá, galera. Quem estiver chegando, deixa aquele like pra nós, dá aquela compartilhadinha se puder, se quiser. Vou atualizar pra ver se consigo compartilhar. Beleza, né? Então, tomara que dê certo. Lembrando que quem ajudar com as estrelinhas, fica com a foto aqui do meu lado, ó, vira o reizinho, a rainha da live. Obrigado pelas palavras coloridas, Marcos. Todo mundo fazendo live mais cedo, acho que quem mais? O Matheus também já começou hoje, né? Eu comecei um pouco mais cedo, que aí eu consigo me ajeitar depois pra fazer a outra. Se eu pudesse, na verdade, eu começava todo dia mais cedo, mas tem dia que não dá. Às vezes, por causa do almoço atrasar. Minha mãe e meu pai estão trabalhando, né? Aí até eles chegarem pra almoçar. Aí atrasa um pouco. It's all about you. Até tem um almoço, só que eu não gosto de almoçar antes, né? Não gosto de almoçar sozinho. É meio triste comer sozinho. Daqui a pouco eu tenho que lembrar de abastecer. Tô esquecendo já que preciso fazer essas coisas no jogo. Oh, é difícil achar as concessionárias aqui, né? Nossa, eu atualizei o EA hoje, né? Eu tenho três perfil com o EA. Eu entrei em um só pra ver o tempo que ia demorar. Um século carregando. Tô até com preguiça de entrar nos outros dois. O EA é muito lento, né? Pelo amor de Deus. Eu gosto do mapa, mas o bichinho é lerdo. Tem que fazer pelo menos mais um aqui pra mostrar o ônibus do Léo pra galerinha daqui. Ah, boa.
É, eu acho bom, eu não, eu preferi não parar de fazer aqui, André, pra não perder o level up. Porque se de tudo não der certo lá, pelo menos eu ainda tenho aqui, né? E o pessoal aqui ajuda com as estrelas e tal. Se eu perder a monetização aqui, aí eu fico sem nada. Apesar de que as estrelas dos últimos meses tá bem fraquinho. E bateu já, que isso? Bati nada? Coisa da sua cabeça, pega. Coisa da sua imaginação. Paulo Henrique deixou o joinha. Seja bem-vindo. Salve, salve. Obrigado pelo joinha, pega. Tá de comboio hoje? Não, hoje eu tô sozinha. Hoje eu estou solinha. Pois já tem razão, no meu caso, eu vou parar com tudo se não der certo lá. Entendo. Mas parece que tá indo bem. Nunca mais joguei, é isso que eu vi. Nunca mais você falando do Euro Truck. Hoje eu tava atualizando tudo no meu jogo. Atualizei Minecraft agora tá no 1.70, né? 1.19.70. Pedro Alves deixou o joinha. Obrigado, Pedro. Atualizei o mapa aqui do EAA, que atualizou também. Já saiu ontem, mas eu atualizei só hoje. Esses dias eu tô pintando a minha casa, eu tô sem tempo de jogar. Ah, entendi. Pintura, nossa, leva bastante tempo mesmo. Não tem condições de dirigir. Atualizei meu The Sims também, que fazia 10 anos que eu não atualizava ele. Deu 20 GB de atualização. O The Hunter também, não sei o que é que atualizou nele, que deu 22 GB também. Pedro Alves deu aquela compartilhada. Vou jogar mais com você, boa. Tô esperando mesmo, sei lá, dar uns rolezinhos comigo pegar. Obrigado pelo joinha, eu falei junto, então eu não vi quem foi. Não sei se foi o Pedro, se foi mais alguém. Acho que o Pedro que compartilhou, né? Obrigado, Pedro. Vou jogar um mapa de parkour. Vixe, eu sou muito ruim de parkour. Qualquer jogo que precisa de movimentação, assim, pular e tal, eu sou ruim pra caramba. É a raridade que eu consigo jogar Stumble Guys assim ainda consideravelmente bem. Boa tarde mais uma vez. Boa tarde, Pedro. Nossa senhora, fui ler o comentário do Pedro até sair da estrada, ó, Pedro. Fiquei tão emocionada com sua chegada. Até sair da estrada. Terminei agora, foi bom hoje, não, Pedro. Fiquei lá um pouquinho, apesar de não estar falando muito. Mas depois eu precisei fazer uns correzinhos aqui no meu PC. Aprender. Eu sou ruim de equilíbrio. Equilíbrio e movimentação. Tá por dentro da rodoviária mesmo. Fico feliz. Leonardo Moura deixou o joinha. Obrigado, Leonardo. Seja bem-vindo. Que como eu ainda. O meu negócio do PC ainda tá estragado, né? Eu tenho que conectar o celular nele pra funcionar a internet. Aí quando eu tô usando ele conectado aqui, eu evito ficar usando o celular ao mesmo tempo. Hoje tá aberto a live aqui, mas eu não gosto. Esse daqui é o RBR, o Paulo. O PH. Boa tarde, tudo beleza? Salve, salve, Leonardo. Boa tarde. Tudo indo melhorzinho. E você, como é que tá? Quase terminar, chegou mais gente. Ah, que bom. Fico feliz de ver que tá chegando mais gente, assim. Achei que eu fosse capotar agora. Sentiu o capote vindo?
Jonathans Danilo Secoti deixou o joinha. Salve, Jonathans! Mapa da hora, né? Eu gostei bastante, achei bonito. Principalmente assim dentro das cidades, é bem mais detalhado. Obrigado por tentar a exclamação 75 aí. Nem sei se ainda existe a exclamação 75. Tô sentindo que eu vou tirar um atalho ali. Ah, mas eu vou mesmo. Ah, se eu não vou. Oxe, peraí, acho que não era esse daqui não. Acho que eu tô bugando o caminho aqui. Vamos seguir o curso. Eu não tenho que virar ali não. Boa tarde, tudo bem com você? Eu tô melhor, Jonathan, e você? Como é que você tá? Tudo bem? Eu não tenho que virar ali não. Quem estiver chegando aí, galera, se é a primeira vez, tá? Não esquece de dar aquela seguidinha na página. Se você já tá seguindo, não esquece de curtir e compartilhar. Quem quiser brincar aí, exclamação piada, exclamação curioso, exclamação cantada, estão todos ativados. Pode usar à vontade. Valeu pelas marcações, Pedro. Boa tarde, Isabel. Tarde. Tô ótimo, graças a Deus. Ó, que bom, Jonathan. Fico feliz. E o PCzão, como é que tá? O que eu não gostei foi que a cidade do Sul estão fora do lugar, mas essa tá... Ah, tá fora? Aí é sacanagem mesmo, né? Jonathan Danilo Secote deu aquela compartilhada. Obrigada, gente. Sou nova. Novíssima, Isabel. Jovenzinha. Seja bem-vinda. Aproveitar, vou mostrar o caminhão de frente. Aí a gente dá uma batidinha, né? Normal quando a gente muda pra essa câmera aqui. Eu errei a saída, né? Só vi aumentando o tempo ali. Isabel Luiz deixou o joinha. Obrigado, Isa. Vou voltar ali, que eu tenho quase certeza que eu errei a saída. Sou novo aqui, como você vai conseguir a página? Clica em cima do caminhão, aparece o botãozinho Isabel azul escrito seguir. E pronto, 10. Pedro. Obrigada, Isabel, pelas 10 estrelinhas. Tamo junto, valeu. Clica no caminhão, vai aparecer um botão azul escrito seguir. Clicou nele, tá seguindo a página. Ou digita exclamação notify. Dione Camer deixou o joinha. Obrigado, Dione. Salve, salve. Pronto, resolvido meu problema. Tem que ligar o GPS por voz aqui. Tá melhor, Isabel? Eu já entrei no lugar errado. Boa, essa é boa, né? Essa daí conquista qualquer coração.
Caí da luz, me ver essa live boa pra Xuxu. Opa. Obrigado pela presença, Johnny. Vou indo mesmo pegar meu menino, vai lá. Depois a gente se vê. Se eu for fazer a live lá, eu passo lá pra dar um oizinho. Tenha um ótimo dia. Abraço, boa tarde, partiu. Boa tarde, tchau, tchau. Tamo junto. Nossa, o voltão que eu tenho que fazer. Meu Deus. Meu Deus, meu. A Isabel pegou a coroa aqui, ó. É a nossa rainha. Está linda e maravilhosa aqui do meu lado. César retorno. Vamos lá entregar nossas bananas, bananas. Mais uma volta, depois outra volta. É legalzinha a poeira que levanta aqui, né? Rainha da live, rainha da live. Eu acho que tá apertando meu braço. Eu só ouço os passarinhos cantando nesse mapa. Parece que tem um passarinho dentro da cabine com a gente toda hora. Começou a chover. Quando eu vejo caminhão, dá vontade de chorar. Já descarreguei muito na vida. Nossa, descarregar caminhão deve ser, tipo, exaustivo, né? Olha a chuva. Se eu já reduzir aqui, que eu vou ter que virar ali. Não, vamos dar uma capotada bonita aqui. Oxe. Com cuidado, quase que eu virei. Os pesados, mantém a direita. Chá comigo. Espero que não a gente tomar os 51 da coragem. Aí animava, né? Obrigado, Márcio. Seja bem-vindo. Aí eu imagino que animava bastante. Olha, já tá. Deixa eu ver uma parada ali. Tem que ser do outro lado. GG, boa tarde, Márcio. Tudo bom? Pedro Alves deixou o joinha. Obrigado, Pedro. Aqui. Vamos lá, você consegue, eu acredito. Pedro Alves deu aquela compartilhada. Valeu, Pedro. Agora estaciona em algum lugar por ali. Acho que eu achei o lugar já.
Não, não é não. Achei errado. Peraí que eu vou ter que virar aqui. Tirar o fininho ali. Boa tarde, Dadá, tudo bom? Tá, que eu vou entrar ali. Se for de frente, ainda vai. Agora, se for de ré, vai sonhando. Do jeito que eu tô aqui, nem de frente, na realidade. Provavelmente acho que deve ser de ré mesmo, ou só tá muito torto. Tentar entrar um pouquinho mais reto aqui. Ó, a resinha aí, amigo. Caramba, tá entrando mais torto em você. Mais torto do que isso, impossível, minha gente. Agora a gente só dá uma jogadinha assim. Miguelito Santos deu aquela compartilhada. É de ré mesmo. Obrigado, Miguelito. De ré, sacanagem comigo. Catinga de sovaco deixou o jogo. Sabe, Catinga. Catinga de sovaco deu aquela compartilhada. Obrigado, Catinga. Obrigado pelo joinha. Eu não entendi seu nome. Miguelito Santos deixou. Obrigado, Miguelito. Ah, Erlândio, salve Erlândio, seja bem-vindo. Obrigado aí pelo Notify. E eu falo hoje de 465 dias. Primeiro a gente faz torto pra acertar aqui. Tem toda uma estratégia aqui, calma aí. Tá 100% cheio perfumado na live e aí complica, hein? Aí meu nariz reclama, Catinho.
Valeu, né? Se o jogo aceitou, valeu. Boa tarde, menino. Não tem suco pra nós? Tem suco de morango hoje. Se o jogo aceitou, valeu. Left 4 Dead. Deixa o joinha. Obrigado, Left 4 Dead. Prêmio pra Jundiaí e pro Rio de Janeiro. Tudo repolho, alface, tomate ou só alface, tomate? O Jundiaí tá muito pertinho, né? E Rio de Janeiro tá muito longe. Tem Barbacena também, a cidade do Dani Mello. Vamos pro Rio. A gente vai em direção ao Rio de Janeiro. Opa, melhor suco, concordo. Salve, Leonardo. Obrigado pelo follow hoje de 336 dias. Quase completando o ano, né? Left 4 Dead 2 deixou joinha. Obrigado, Left 4 Dead 2. Eu desliguei o limpador de para-brisa, começou a chover de novo. Acho que não leva tanto tempo assim de... É que eu não tô em São Paulo, tô em Campinas, né? De Campinas pro Rio de Janeiro. Prefeitura Municipal de Campinas. Agora alface, repolho e tomates. Não, só alface e tomates, que não tem repolho. Não para os repolhos. Ligar o limpador de novo. E vamos por aqui. É, a gente já vira ali na frente. Acho que eu vou aproveitar e vou abastecer aqui antes de sair, na verdade. Aproveitar, né? Que depois eu não sei quando vai ter um posto. Vamos abastecer aqui na BR, né? Prontinho. Tá pago. Todo mundo quietinho aí no chat hoje, galera. O que aconteceu com vocês? Vocês não estão tão quietos? Jair Nascimento deixou o joinha. Obrigada, Jair. Seja bem-vindo. Como vocês estão tão quietinhos aí hoje? Naquele drive já eu fiquei empacado na estrada algumas vezes por não abastecer. Já aconteceu comigo também. Aí você tem que pagar, né? Pra eles colocar um pouquinho ainda só, pra você poder ir até mais pra frente. Ou se não, chamar o reboque. Meu mouse tá meio sujinho, precisa limpar ele.
Tem até o coisa ali, ó, carregando o carro. Chamar o guincho. Obrigado pelos likezões, hein? Isaac Antônio deixou o joinha. Olha, Isaac, não joguei mais porque o jogo tá fechando pra mim. Poxa, que estranho, pra mim nunca aconteceu isso não. Ele tem bastante propaganda só, mas ficar fechando não ficava não. Aí eu gostava de jogar com o Adblock, mas o Adblock não tem mais na... Que era o No Tracker, né? Não tem mais na Play Store. Boa tarde, Isaac, tudo bom? Paulo Silva deixou um joinha. Obrigado, Paulo. Valeu, Left 4 Dead 3. Lix da Cunha. Aquele soninho da tarde, é, exatamente. Aquele soninho gostosinho. O alcance da live hoje tá ruim, que só. Hoje é quinta, né? Hoje é. Vamos lá, seguir nosso caminho de Campinas para o Rio de Janeiro. Levando nossos alfaces e tomates. GG, Márcio. Bora lá. Olha o Pedro entre os morangos. Pedro chegou entre os moranguinhos. Certo, passar aqui na cobrança automática. Deu. Deu GG. Essa buzina é muito boa. Jundiaí descoberto. Grau 67. Tava demorando pra aparecer um grau. Cheiroso. Uma
Nossa, bidinho, meu Renault dá uma chorada, hein? É a única concessionária que eu achei aqui no jogo até agora. Vou ver qual cantada vai vir pro Pedro. Pro Pedro. Essa daí é boa também. Dando certinho na velocidade, hein? Que é isso? Raro. Cajamar, São Paulo, São Paulo. Pra lá que eu tenho que ir. Tá esperto aqui pra não errar. Meu chat lá na só mostra o que eu escrevo. É, exatamente lá. Pelo que eu vi no aplicativo dele, só permite que ele responda na vermelhinha. Na roxinha não aparece o escrito. Hoje eu tava lá na live dele, mas eu tava na vermelha. A gente consegue ver na tela, né? Mas no chat não aparece. Benjamin Barbosa deixou o joinha. Salve, Benjamin. Aparece na mesma, não aparece. Quando você comenta uma coisa, aparece na tela, mas no chat da Twitch não aparece. Quando você comenta lá na tela lá do seu aplicativo, aparece assim, os comentários estão disponíveis apenas na vermelhinha. Mostra de todo mundo. Eu sei que na tela do Pedro a gente consegue ver tudo. O que ele tá comentando, quem comentou e tal. Mas no chat só aparece. Na roxinha não aparece o que ele comentou. Só aparece que a gente tá falando e outras pessoas estiver falando junto, né? Aí aparece também. Mas como eu tava comentando de um aplicativo, você tava comentando de outro, você não conseguia ver o que eu falava, nem ouvia o que você falava. Eu não conseguia ver o que o Catinha tava falando.
Eu sabia que você estava lá porque eu vi o Pedro tirando o E. Sim, outro aplicativo, né, que você usa para poder fazer no é o Tunip, alguma coisa assim. Que aí você consegue fazer simultâneo, mas eu tô falando que para quem tá lá, não aparece no chat o que você escreveu, só aparece na tela. Dá para falar numa boa, né? Não tem nada a ver também. A gente tá assistindo o jogo, a gente tá olhando para tela, então é de boas. Quanto que tá pesando aqui? 28 toneladas. Um pouquinho mais pesado que o outro. Você viu? Lá na vermelhinha é só a minha irmã mesmo que aparece. De usar a câmera 8 na ponte, perdi uma oportunidade. Voltando para São Paulo. Agora, rumo ao Rio de Janeiro. Então, assim por hora na pista de 60. Mas que estranho hoje que o chat às vezes não aparece quantas pessoas estão a ver. Não parece que estão zero, mas tem sempre alguém. É, isso é meio chatinho mesmo, viu? É que eu acho que deve ser pra ele meio difícil fazer a somatória, né, das duas plataformas. Deixa eu pular essa música que não tá dando não, pelo amor de Deus. Tô muito feia. Pode ser que eu bata aí, tá? Batidinha de leve só, doeu não. Precisando limpar meu mouse mesmo, realmente. Tá feia a situação dele aqui. Vocês conseguem ver aí pra mim quantos likes a gente tá, por favor? É.
Aí é mais tranquilo, né, Pedro? Dá só pra divertir mesmo. Trinta e cinco, obrigada. Falta 4 minutos pra gente virar 1 hora. Então a gente não vai pegar 40, não. Deixa eu deixar ligado aqui, porque... Aproveitar essa esse pequeno viaduto para fazer belíssimas imagens. Ui, quase que eu bati. Um jogo novo, mas funciona até tudo bem, não é mesmo? Vou na velha até cansar. Mas por que, o que que não funciona? Não funciona, tipo, o jogo não vai ou não, você acha que não dá retorno? Essa música tá me dando sono. Daqui a pouco eu vou dormir aqui. Não dá retorno nenhum, entendi. Depende muito do jogo também. Lá na acho que nas duas plataformas, né? Na vermelhinha eu não sei muito bem como funciona, porque eu nunca fiz live lá. E não conheço ninguém que faça assim também de. Mas é, depende muito do jogo, né? Se o jogo é popular e tal. Por exemplo, se for jogar um Free Fire, é mais provável que vai ter um pouquinho mais de alcance do que outros jogos. Tem um jogo também que eu gosto particularmente, mas não sei se você já jogou, que é pra celular, que chama Brawl Stars. Ele também é bem popularzinho, assim, principalmente lá na roxinha. A maioria dos streamers desse jogo faz live lá. Eu gosto bastante do Brawl Stars e ele é um jogo relativamente fácil. Ainda não, podia ter dito. Eu me lembrei dele agora. Eu não sei assim se ele vai funcionar de primeira, né? Mas é um jogo que eu sei que tem uma comunidade até que bem grande. O Raf de FF já foi de F. É verdade, tá indo mesmo. Obrigado, Robério. Já não tá mais assim como era antes, não. A maioria da galera fala que tá enjoado, né? Subway nem vale a pena ficar lá sozinho nesse assim. O Subway do nada teve um hype aqui no Facebook, né? Não sei de onde que tiraram a ideia de que o jogo ainda era popular. Nada contra, né? Eu gosto até do jogo, apesar de fazer séculos que eu não jogo. Mas foi do nada, estourou. Mas depois já passou também. Boa tarde, ô Roberto. Aqui no Facebook é muito isso, assim. De repente um jogo fica popular, aí passam uns meses e já ninguém liga mais. O ruim do Subway Surfers é o formato da tela. Lá é tudo no na horizontal, né? Nunca mudou, é sempre no 16 por 9.
Aí o Subway é 9x16, né? O tamanho da tela do seu celular. Aí eu acho que atrapalha um pouco o engajamento lá quando você vai com a tela também, ao contrário. O Facebook, por algum motivo, inventou que ele queria usar um por um. Viramos uma hora de live. Seja bem-vindo que a gente vai chegando da segunda e última notificação. Estamos fazendo uma viagem aqui de São Paulo para Rio... Não, de Campinas para Rio de Janeiro, levando alface e tomate. Alfaces e tomates. Tô no mapa RBR hoje. E é isso aí, é o que eu me lembro de falar. Quem estiver chegando, fica à vontade. Não esqueça de deixar o like, dar uma compartilhada. GG. Agora nem aqui mais tá colando esse negócio do hype do jogo. Não tá durando muito, não. O último que teve foi aquele Guts and Glory, mas pra mim não dá pra jogar aquele negócio, não. É muita violência gratuita, sem sentido nenhum. E aqueles simuladores de coisa de médico também, que só Jesus na causa. Eu já tive a minha dose de médico na vida real, já. Eu freiei achando que tinha cancela e não tinha. Posso deixar aqui, eu consigo poder falar. Salada, deixo. Deixo um pouquinho aí de alface e tomate pra você. Deixa umas duas caixinhas, tá bom? Tô encostando pra cá na cadeira e fica cortando metade da minha cabeça, né? Tem que ser pra esse lado aqui. Só minha Candida Tavares deixou o joinha. Obrigado, Sônia. Seja bem-vinda. É muito, pode estragar. Verdade, imagina. Dá conta de uma caixa de alface, uma caixa de tomate. Bom, que você distribui pra família toda, Pedro. Pra família, pros vizinhos. Hoje tá difícil, né? Tamo a live inteira com três pessoas. Duas, três, duas, três. Pelo menos pra mim é o que tá aparecendo. A gente tá com 37 likes. Quase 40. Vamos ver se vocês pelo menos conseguem pegar os 40 aí antes de terminar. Falta só 3, né? Deve dar. Deve dar. Pra mim também, então é, tá certo mesmo. Tem pouquinha gente hoje. Caçapavas. Ai,
Engraçado, ela tá indo pra trás pra ir pro Rio de Janeiro. Não sabia que era assim. Legalzinha, poeira que levanta aqui, ó. É um poeirão DFL Fazenda Logística, da Fazenda Logística. Passar pela cidade do Celestino, Taubaté, aqui do lado. Pra ele dar um tchauzinho pra nós do lado dos prédios. Exclamação curioso, exclamação piada, exclamação cantada são ativados aí, tá? Podem usar à vontade. A mesma curiosidade saiu agora há pouco pro Marcos, que me pediu. Grávida estava até a mais famosa história taubatiana. Taubaté é uma cidade vizinha minha, Pedro. É a cidade, acho que não é a mais próxima, mas é bem perto. Tem uma Ambev ali. Pegar as bebidas ali no Ambev. Posto Arco-Íris. Também foi notícia por aqui, foi bem polêmico. Pois é, né? A mulher enganou um monte de gente, roubou dinheiro. O negócio foi muito louco. Hoje em dia a gente faz piada, mas. Travou aqui pra mim. Falou que, mas caramba, não sai de 1h04. Marca que a gente vai chegar lá 4h da tarde. É meio-dia agora ali no jogo. Que horas são na vida real? Quase 4 também. 3h49. Aquela piada do Batman que não pode faltar. Tudo é do pai. Ah,
Aqui os percursos são mais longos do que do EA. 6 horas no EA, eu tinha feito uma meia hora, mais ou menos, meia hora, quase uma hora. Aqui eu levei meia hora pra fazer 2 horas. 2 horas não, 1 hora e 20. Já são 8h50. Aqui é 10 para as 4 e é 10 para as 7. Três horinhas de diferença. Não tem Aparecida ali também, ó, o Santuário. Aqui tem até o parque, né? É mais atualizado. É, foi olhar a paisagem e bati o caminhão. A música do parkour, essa música é muito boa. Aleluia, concessionária da Scania. Eu vou ter que mexer aqui pra liberar. Não é possível. Aí, pelo menos agora fica liberado, já posso comprar a Scaniazinha aqui. É essa daqui mesmo que vai ser. Eu really can't see parkour. Cause I really can't see Agora é só o meu dia que eu posso parar de usar só esse caminhão. Nada contra ele, né? Mas quero variedades. Só por Guaratinha já tá agora. Eu honestamente não sabia que voltava tão pra trás assim pra ir pro Rio de Janeiro. Eu achei que era pra frente de São Paulo, não pra trás. Tá quase chegando aqui no Vale do Paraíba, caramba. Quer dizer, já passou pra frente. A gente passou por Aparecida e pra frente de Guará. Vale, não é mesmo responder a enquete, mesmo que não conheça por ser portuguesa? Vale, com certeza. O importante é ser ator ou atriz. A gente dá até uma pesquisada depois pra ver quem é. Mais um grauzinho pra conta. Fazendo 30 graus, hein? Tá calor lá, ó. Fazer nossa propaganda ali, ó, né? Siga arroba Menina Gamer. Duas redes sociais aqui em cima da minha cabeça. Insta, Tico Tico. Tico Tico no fubá.
Se por acaso eu não tô errando o caminho, pode acontecer. Nova Dutra. Mantém pra cá, pro Rio de Janeiro. Tiquete Itajubá é pra lá. Itajubá já é em Minas Gerais, já. Piquete eu não sei, piquete acho que é em São Paulo. Cachoeira Paulista. Coloca o combustível no modo realista e parece que ele gasta menos que quando não tá no modo realista. Eu não entendo esse combustível. Balance. Vamos ver quanto a gente tá pesando. Ponho eu com uns 40, umas 45 toneladas. Mais pra frente. Alguém pra conversar? Sinto-me só no chat. É, então. Também tô sozinha aqui, Pedro. Só você me fazendo companhia hoje. Tem mais duas pessoas assistindo, mas não tão falando nada. Uma agora, né? Porque o outro sou eu. Vocês são dois. Só tem mais um sobrando agora. R$44,00. Errei por uma tonelada. Cortei, opa, bem-vindo de volta, então. Welcome back. Vou continuar subindo o morro. A gente já tava se sentindo sozinho aqui, né, Pedro? Juliano Siqueira deixou o joinha. Obrigado, Juliano. Ó, o Fordzinho ali. Tirando racha comigo. Vou ganhar, hein? Ah, moleque. Tchau, tchau. Minha irmã ligou meu celular já. É. F pro seu celular ainda. Sozinho, é, então tava, nós estávamos sozinhos os dois. Só nós dois por aqui. Visão bonitona, que rio bonito. Belas águas. Opa. Busquei aqui no Chevron.
Que luz, nunca ouvi falar dessa cidade. Ela liga fazer palestra e me chamar. Ela gosta de conversar. Cansei a minha mão esquerda, deixa eu dirigir com a direita. Obrigada, Daurinha, seja bem-vinda. Volta Redonda, Rio de Janeiro. Perdi nada não, né? Tô olhando o chat ali. As células já não aparecem? Aparece? Pra mim tá aparecendo aqui. A Isabel mandou hoje também. Ainda está aqui, sim. Começando a ficar com fome, comer alguma coisa. Grau estrela. Falando estrela. Sorri, vou tirar um print para ver se tá bom. Tirei. Outra balança, meu Deus do céu. Vai gostar de pesar o caminhão 19. Enrosquei aqui. Eita, agora enrosquei muito. Motivo pra você não tá aparecendo mesmo. Deve ter ficado espremida aí. É, agora sumiu pra mim também. Oxi. Sumiu pra mim agora também, viu? Tava aparecendo até a hora que eu te falei. Obrigado, Wanderson. Essa musiquinha tá indo logo nos miolos. Ontem a live travou, bem na hora que a menina tava lanchando, verdade. Travou.
Ai, agora voltou, Pedro. Agora voltou. Fica três pontinhos roxo e a estrela. Vamos ficar parados aqui na chuva. Aproveitar que tá acabando, vou dar uma olhada aqui como é que ficou a enquete, se o pessoal respondeu. A gente conseguiu 40 likes redonda, suada. Muito obrigada. 10 estrelinhas da Isa só. Vamos ver. Interatividade. Não é enquete, é perguntas. Teve 9 respostas só. Como assim bate meu Homem-Aranha? Quarenta likes, 92 compartilhamentos. Daí alguém escreveu Dangerous Driver. Não sei nem o que é Dangerous Driver, vamos ver. É um jogo, Dangerous Driving, de Xbox. Conheço não, mas tá custando caro, hein? 29 dólares dá quanto? 56 reais. Muito, muito caro. O Batman é o Homem-Aranha, dependendo de qual Homem-Aranha, o Tom Holland ou... O Batman e o Homem-Aranha tem muitos atores, né? O Batman tem o George Clooney, o Ben Affleck, o Robert Pattinson, o Michael Keaton. É. Obrigada, João Maria. Eu pensei em printar, mas tem que pedir autorização. Deve ter travado, muito bugado, né? Pattinson, Ben Affleck, Michael Keaton, George Clooney e o Val Kilmer. Então é um desses cinco. E o Homem-Aranha tem três, né? O Tom Holland, o Andrew Garfield e o Tobey Maguire. Aí fica na dúvida. Steven Seagal é top também. Sylvester Stallone e a Bella Danger, não conheço, vamos ver. Tem um nome de atriz de outra coisa, mas tudo bem. É, ela é atriz de outra coisa, né? Com esse nome Danger, ela só podia ser atriz de outra coisa. Ai, ai. Ainda bem que eu não tô com a tela aberta aí pra vocês, né? Senão tinha nada do F aqui. Não tinha ido de F. Deixa eu ver a do Pedro, que é a Alexandra. Ou Alexandra, não sei. Lancaster. Esse nome não enganava, não. Ah. Olha, faz aniversário perto de mim, 26 de setembro. Ela já é uma atriz mais senhora, imagino. Anjo meu, na corda bamba, assínio. Cheio de novelas, a moça. Tinha um canal, por assinatura tinha o canal SIC. Acho que é SIC mesmo, né? SIC. Que passava umas novelas portuguesas de vez em quando eu ficava assistindo. Mas acho que eu nunca assisti nenhuma dela em específico. Bem leve o nome da quem, exatamente. Ricardo Andrade deixou o joinha. Obrigado, Ricardo. Com esse nome Danger no final, eu falei, Ainda bem que ninguém colocou a Mia aqui, né? A Mia ia ser mais difícil de eu cair. Ah, o Catinho acabou de colocar o Sylvester Stallone. Stallone teve dois votos aqui, mas Stallone é brabo mesmo. É isso aí então, galera. Pra mim é uma pergunta meio vaga, tá? Porque depende muito do dia, da fase da minha vida que eu tô assistindo. Pra nomear quais são os meus atores e minhas atrizes favoritas. Mas um acho que assim, que é mais atemporal, que eu gosto bastante, que quase nunca muda. Que
se eu acho que se alguém falasse pra escolher um só ator, eu acho que provavelmente seria o Antônio Bandeiras, que eu gosto muito dele. Acho ele maravilhoso. E atriz, duas. Uma menos mainstream e a outra um pouco mais mainstream. Quem de Apenas o Cal sabe quem é. Eu gosto muito de uma atriz que chama Alex Kingston, que faz a minha série favorita do Doctor Who. E gosto muito da Rosamund Pike também. A Rosamund Pike já é mais mainstream. Acho as duas maravilhosas. E dos meninos aí, provavelmente o Bandeiras é o número um. E beleza, acho que é só isso então, gente. É que eu também sou um lobo solitário. Stallone vibes. Vou dar uma esticada aqui. É isso, gente. Muito obrigada. Valeu pela presença. Quem quiser ver aí mais live, mais tarde, lá pelas 5 horas, eu estou lá no TikTok. Quem quiser dar uma seguida lá, é Milena Gamer, igualzinho aqui. Não tem erro, vai me achar lá facinho. Lá a gente tá nos Minecraft da vida. Mas eu tava querendo jogar The Sims hoje. Eu não sei se eu faço isso, se eu deixo pra fazer no final de semana. Eu tava querendo arriscar no The Sims. Ainda mais agora que ele atualizou. Enfim, mas estamos no Minecraft lá. Quem quiser acompanhar é só colar lá. Mais ou menos umas 5 horas eu tô um. Hugo Costa deixou o joinha. Obrigado, Hugo. Vou ver se eu consigo passar um gank aqui. Ó, o Adelar tá um. Vou mandar vocês pra ele lá então, beleza? Ad Mito com dois Is e dois Ts. Beleza? Ele vai aparecer aí na tela pra vocês escrito. Né? E se no caso não redirecionar, provavelmente não vai redirecionar. Vocês pesquisam e dão um oi lá pra ele. O Adelar tá sempre ajudando a gente aqui, que tá jogando Wormate hoje. Beleza? Beijo. Obrigado. Até mais tarde. Beleza? Te espero por lá, lindão. Pedro também, se ele for aparecer lá, espero você por lá. E quem quiser colar lá no TikTok mais tarde, já sabe. Só chegar junto. Tchau, gente. Obrigado. Vamos lá pro Admito. Até mais logo. Tchau, tchau, gente.